cara até morrer. O vento está sibilando. Você, homens! Aqui, acampamento Exército Redânia! Sem cruzar, sem barco para roubar! Exército de Redânia? Onde está escondendo eles? Está aqui! Eu! Não vê homens! Junte-se a mim, Exército Rei Radovid! Tem ordem? Vigiar barcos. Os barcos estão em mau estado. Eu vigio o barco, redanianos dizem. Mas sem madeira para fazer. Ah, cerca. Ali barcos, sim. Então eu cerca faço para barcos. Barcos vigiam barcos. Por que se juntou ao exército? Alguém te recrutou? Cortar? Sem cortar. Tem bons soldados, diz chefe. Vigie os barcos. Camponeses, eles roubam barcos. Camponeses, trololó confuso, não sei. Acho que eu sei. Soldados redanianos tomaram barcos de alguns camponeses. Acharam que os camponeses tentariam pegar de volta. O que acontece em seguida? Chefe vai. Soldados bebem. E cantam. E cantam muito! Escutam, Troll! Bof! Vem, camponeses! Sacodem varas pontudas! Eu ajudar exército quero! Correr, correr! Ei, camponeses! Ei, soldados! Gentil! Separa eles! Mas todos se deitam! Soldados também! Mas tinha ordem! Vigiar barcos. E vigiar eu. Trololó, soldado, agora. Trololó, canta também. Você quer cantar pra você? Não, obrigado. Te ouvi antes. Mas então, onde estão os corpos? Não vejo nenhum. Fome veio. Não deve desperdiçar. Camponeses, comida boa. Soldados, amigos, não tão bons. Grande ensopado. Sempre bom. Acho que entendi. Regras da guerra. Homem é soldado também? Não. Trololó faz homem soldado. Trolo-chefe diz. Traz tinta. E homem traz tinta. Tinta? Do que você está falando? Tinta, Tina. Cor vermelha, cor branca. Cidade tem.
não ir na cidade. Trololó vigia bar. Por coincidência, tem um pouco de tinta comigo. Oh! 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 Qual o problema? Tem tinta, mas... não sei. Pode ser um problema. Homem sabe como? Eu ordeno. Homens sabem. Eu acho que sei. Depende do quê? Cor de pássaro. Pássaro redaniano. Igual ao escudo. Acho que posso tentar. Tem um pincel? Bonito. Bonito pássaro. Acha mesmo? Desde que esteja feliz com ele. Homem bom. Não como outros homens. Obrigado! Vai beber e desmachando. É o rei Radovid que chama. Seu filho agora está no exército. Perdido pra você, ele perde todos nós. Seu filho agora está no exército. Perdido pra você, ele perde. Em breve, os teus mortos levantarão. Os teus enterrados, cada um dirá o que tem carregado. Espero que saibamos. Há um tormento passageiro, todos vamos. O que vem depois quando a vida termina? O homem decide qual é a sua sina. Em breve, os teus mortos levantarão. Os teus enterrados, cada um dirá o que tem carregado.
Que vida é esta? Espero que saibamos. Há um tormento passageiro, todos vamos. O que vem depois quando a vida termina? Um homem decide qual é a sua sina. Em breve. Mortos levantarão. Os teus enterrados, cada um dirá o que tem carregado. Que vida é esta? Espero que saibamos. Há um tormento passageiro, todos... Saudações. Bem a tempo. Bom povo, vejam aquele que nos protegerá. Não precisam temer. Em breve, convocaremos as almas errantes. Além de ajuda, algumas estarão. Destas, você deverá nos proteger. As criaturas malignas, mantenha distantes. Mantenha-as distantes até o fim do ritual. Comece. Guarde-nos do mal e não permita que perturbe o círculo. O que é esta vida? Espero que saibamos.
todos vamos. O que vem depois, quando a vida termina? O homem desse... Em breve, os teus mortos levantarão, os teus enterrados. Cada um dirá o que tem carregado. Livrarão estas almas do eterno sofrimento? Estamos uma tempestade com seu pensamento. Vamos começar a cerimônia dos antepassados. Vós que errais cá na tempestade, servos deste mundo por toda a eternidade, vide o sinal gentil e pálido. A vós convocamos, vinde de própria vontade. A vós convocamos, vinde de própria vontade. Vou pendurar a sua cabeça na minha cela. Ouçam, escutam um som. Ou seria loucura? O espírito rompe a calada da noite escura. Tenho um incenso com chama verdadeira. Espírito, se junta a nós ao redor da fogueira. Espírito, fale. Que conta aos mortais? Conte-nos os seus pesares espectrais. Quem é você? Ele sabe. Devo repeli-lo? Não. Vim por ti, patricida. Vai embora, força maligna! Lanço sobre ti a luz do fogo eterno! Abominação! Detenha-se agora! As almas errantes, devemos ajudá-las. Silêncio! Não tolerarei necromancia. Socorro. Vou embora agora. Estão perturbando o ritual. Isso é magia negra. Esse povo perturba os mortos. Não podemos permitir. Não iremos permitir. Não sabe nada sobre os costumes deles. Levem-no e disperse os demais. É uma mudança má, má, pobres de nós. O sangue manchou o solo sagrado. No entanto, não podemos interromper o que foi começado. O derramamento de sangue fez algum mal? Maculado jaz o círculo agora. Aqueles sedentos pelas carnes dos homens virão. Se os deuses quiserem, serão poucos. E o adivinho terminará o ritual. Se quiser continuar, estou pronto. Meus amigos, a cerimônia devemos completar. Preparem-se. A vós convocamos. Vinde de própria vontade. Entrai, almas, e julgaremos com piedade. Já é tudo quieto. E em desolação, união na sombra da escuridão. Algo sussurra, algo espia. Alguém da nossa fogueira se aproxima. Já tudo quieto. E em desolação, o que é oculto na sombra da escuridão? Aparições! Esse campo sagrado de sangue está manchado. O ritual não podemos completar. Povo, salvem-se! Se suas vidas vocês valorizam, corram!
No entanto, está tudo perdido. Deve ter sido um camponês quem contou aos caçadores de bruxas sobre o ritual. Aquele espírito que espantaram era o fantasma do seu pai, certo? Ele ameaçou voltar e deve manter a sua palavra. O velho Ambrose, o adivinho não teme. A aparição te chamou de patricida. Ela estava correta? Sim. Se vou te ajudar, preciso saber de tudo. Por que você matou o seu próprio pai? Disso o curandeiro não irá falar. Não pode achar que vai lidar com isso sozinho. Você está com medo, isso é óbvio. A aparição vai controlá-lo. Escute, eu posso despachá-lo. Tenho de fazê-lo. Mas preciso saber onde ele está enterrado. O cadáver ainda não deve ter virado pó. E esse é o seu vínculo com o mundo dos vivos. Ambrose jaz no pântano. Está bem. Encontrarei o corpo. Vou ver o que consigo fazer. Nossa, que feiura. Teve o corpo de Ambrose em bom estado. Mesmo onde o adivinho esmagou o crânio. Tenho que incinerá-lo. Isso deve fazer o espectro partir. Parta do mundo dos vivos e nunca mais volte. Thank you.
Lobo branco, lobo sábio. Do que o lobo precisa? Encontrei o corpo do seu pai. Tive que queimá-lo. Fizesse o bem. Por mim, ele teria voltado. Qual é a sua história? Você matou mesmo seu pai? Ele era um homem mau. O adivinho o temia, mas ele criou coragem. O que seu pai fez com a sua mãe, o adivinho não podia aceitar. Então ele partiu a cabeça do pai com um machado. O deixou no pântano, mas as pessoas ficaram sabendo. O fantasma não deve voltar. Obrigado, bruxo. Uma recompensa pela sua ajuda. E se de ervas ou remédios precisar, por quase nada o adivinho lhe venderá. Lobo branco, lobo sa... Alguns ingredientes. Alguns ingredientes de poção seriam bem-vindos. Até logo. Ele é um escroto, não um barão. Um bandido que tem um exército deprimente de um e sem ninguém. Cuidado com o que diz, velhote. Senão o quê? Tô te dizendo que os cavaleiros negros vão botar ele para correr mais cedo ou mais tarde. Ou ele vai acabar... As mais interessantes saírem do meu nariz. Saudações. Dizem que joga cartas. Não falam à toa, então. Os tempos andam difíceis. E cartas raras geralmente valem mais do que um punhado de ouro. Então, vamos jogar? Vamos.
tenho que admitir que te subestimei e perdi. A idiotice tem um preço. Você ganhou minha carta. Não vai Foi ser... Foi pra mim a minha arrecadação de ouro pra pegar aquela moça. Aquelas minas pras quais existem as putas de fole. Ouvi dizer que algum lagarto construiu um ninho lá. Eu não iria lá embaixo. Será que ele achou um tipo de ganhar uma grana? Um réptil renderia uma bolsa inteira de moedas. Vamos nessa! Saudações! Não me importaria. Adeus. Vamos nessa!
comeu casca de árvore. Eu fiquei com lascas saindo do... Briguento, hein? Sabe, bruxo, as pessoas podem dizer o que quiserem. Já eu nunca vou esquecer o que você fez pela gente. Saudações! Não me importa. Adeus. Mostra do que é capaz. Ninho de carne e sal. Tenho que destruí-lo. Ninho de carne e sal. Tenho que destruí-lo. Perdeu o bom senso, Warren. Ah!
Eu ouvi, Invisa. Thank you.
Vamos, chegue mais perto. Sabe, bruxo, as pessoas podem dizer o que quiserem. Já eu nunca vou esquecer o que você fez pela gente. Estou de olho em você, Nórdico. Senhor Andreheimer, daqui. Já ouviu falar da brigada? Cuidado. Brofa Kengaitan, Fualan Franz von Supa. Isso é demais. Comprando? Me mostre o que tem. Até mais. Vavort! Puta, por Temeria! Não!
Calma lá. Você não deveria estar aqui. Vamos lá! Hora de seguir em frente. Opa, opa, carpeado. Você é meu, bastardo. Não parem. Tente ficar te mostrando. Luta. Pouca gente sequer pensa em ajudar elfos esses dias. Seria um erro não te recompensar, Vatgerrand. Me procure no acampamento aqui perto. Terei algo para você. Mais rápido! É isso aí, carpeado! Você é elegante. Hein? Que tempo. Quê? Me mostre o que você está disposto a vender. Thank you.
nossa vida é só esperar. Eles devem morrer logo por conta própria. Se anime. A casa está completamente destruída, mas o círculo mágico está intacto. Acho que é um portal bloqueado. Preciso achar a chave. O que será que significa?
Venha cá. A Covid atrasou o nosso pagamento em uma semana inteira. Ele está tentando enganar a gente. A bolsa que eu recebi estava cheia de coroas falsificadas. Olha só isso! Bronze com só um tiquinho de ouro por cima. Isso significa que os cofres da Redânia estão quase vazios. Talvez seja a hora de cruzar o portal. Ver se tem algum trabalho pra gente lá. Atrasou o nosso pagamento. Tentando enganar a gente. A bolsa que eu recebi estava cheia de coroas falsificadas. Olha só isso! Bronze com só um tiquinho de ouro por cima. Isso significa que os cofres da Redânia estão quase um exército, incluindo os cavalos. Se isso é um basilisco, a sua raça espalha doenças, derrotismo e abandono. Basilisco interessante você tem aí. Claro que é interessante. Não vai ver uma fera que nem essa em lugar nenhum por aqui. Elas nascem só nas regiões desertas da Serricânia, de ovos de galos. Você disse ovos de galo. Ei, que galos eles são! Erguem seus traseiros como frangos jovens para outros galos. Os ovos postos por um galo desses devem ser chocados por 101 víboras venenosas. Aí o jovem basilisco bica para sair. Esse basilisco é interessante porque ele é igualzinho a um Wyvern. Jovem e mal alimentado, além disso. Você diz bobagem, senhor. Esse aqui é um basilisco de verdade. Claro, o que é que eu vou saber? Sou só um bruxo. Agora, espera aí. Se esse não é um basilisco, mas um tal de Wyvern, pelo que eu paguei. Devolva meu dinheiro, trapaceiro. Bravos soldados. Não exagerem ou ele irá... Cuidado! Ele é um diabo rápido. Acho que a gaiola era uma farsa, assim como o basilisco. Continua com isso e vou abrir. Você vai sufocar até comigo.
Saudações! Em busca de ervas? Remédios para calar as inibições de uma empregada tímida? Ou uma mistura que te ajude a ter coragem de dar duas em seguida? Só isso? Não tem mais ervas nem poções? Sim. Uma para fazer o cabelo crescer. Outra para fazer o contrário. Uma que alivia a dor, outra que dissipa a azia. Me diga qual é a sua aflição. Conhece alguma fórmula avançada? Algo que você possa me ensinar? Tudo que sei, aprendi com o mestre Gremist de Skellig. Está pensando em virar um aprendiz da arte dos herbalistas? Não, só quero aprender uma coisa nova. Chame do que quiser. Você vai precisar atravessar o Mar Grande e encontrar a ilha de Ardskellig. Lá, no Bosque Sagrado, o mestre Gremist, em toda a sua experiência, julgará se você está apto a ser seu pupilo. Me deixe dar uma olhada. Olá. Tô com uma vontade de jogar Gwent. Isso vai me endireitar. Thank you.
cansam de balançar. Qual o problema? O fantasma do bosque pegou minha égua na outra noite. E lá estava eu, feliz que a guerra tinha poupado ela. Um fantasma do bosque? É. Como meus antepassados falavam, vem à meia-noite, joga sangue na sua soleira para ninguém acordar, e então rouba. É. Você procuraria minha égua para mim? Fale com o morador do bosque. Talvez ele a devolva. Cavalos desaparecem com frequência por aqui? Não, senhor. Poucos cavalos ultimamente. Soldados pegaram todos que não morreram. Mas meu vizinho tinha um garanhão. E duas noites atrás... Oxe! Fantasma pegou ele. Antigamente tinha uma vaca sendo ordenhada à noite. Ou uma galinha roubada aqui ou ali. Mas agora... Interessante. Quanto eu ganho se encontrar seu cavalo? Te dou... um quinto de vodka. Parece bom? Pareceria bom se mudasse o quinto para cinco e adicionasse jarros no fim e então oferecesse o equivalente em coroas. Bem, certo. Que seja do seu jeito. Só traga ela de volta. Ela é uma égua cinza. Não é muito grande. Mesmo fantasmas deixam rastros. Me deixe olhar em volta, ver se consigo encontrar algo. Gotas de sangue. Eu tinha minhas dúvidas. Outro rastro. Não se aproxime. Não há nada aqui para você, Vatgarn. Precisa de tanto cavalo assim? Sua brigada leve e planeja atacar diretamente o acampamento de Radovid? Precisamos deles para transportar os feridos. Aham. Os aldeões locais devem ter cobrado pelo pacote completo. Se pudéssemos comprar cavalos, não estaríamos morrendo de fome. Conheço o dono de um, mas você provavelmente precisa do cavalo dele mais que ele próprio. Você pretendia pegá-lo? O que vem em seguida? Devemos esperar aldeões com tochas e ancinhos? Duvido que se aventurariam longe assim. Adeus. Guerra. A guerra muda tudo. Eu vou matar você por isso.
Mas qual égua que é? Talvez não importe. O que me diz, senhor? Esta é sua égua? Não, não mesmo. Ela era cinza, eu te falei, e duas vezes mais velha, com pernas tão tortas quanto minha mulher morta. Suponho que eu deva te pagar mais por esta jovem, mas tudo bem. Obrigado. Até mais. É isso aí, carpeado! Para de ficar encarando as crianças e tá assustando elas. Vamos lá! Estrangeiros, mais estrangeiros. Tudo certinho hoje.
Vamos dançar. Ninho de Necroso precisa ser destruído. Thank you.
Corra, carpeado!